vamos falar sobre um projeto que existe já há cerca de 3 anos, sem fins lucrativos. Nova criatura que no dia 9 deste mês, já no sábado do mês de março, mês da mulher, vai andar por alguns mercados da cidade capital de Luanda para apresentar temas de interesse público. Vai-se falar sobre o resgate do amor ao próximo, como também o mau uso das redes sociais, entre outros temas. Vamos falar com a mentora deste projeto, que é a irmã Júlia Macanda, que já está ao nosso lado e vai nos dizer qual é o principal objetivo desta partilha de conhecimento, sobretudo numa zona comercial como é o mercado, que a mesma vai dizer qual se trata. Irmã Júlia, boa noite. Boa noite. Irmã Júlia, vão até as praças da cidade capital levar mensagens positivas. Que mensagens são essas? Sim, muito obrigada pelo espaço que me foi dada por eles, de facto, por abraçar esse projeto e nos aceitar e saber.